E no vídeo de hoje a gente vai conversar o porquê você tem fome às 6 horas e porque normalmente essa fome, ela é uma fome de carboidrato, de doce, né? Às vezes uma fome meio incontrolável. Vou explicar certinho pra vocês como que funciona e como a gente pode melhorar isso. Espero muito que gostem e vamos pro vídeo. Eu tenho muitos casos assim no consultório, é bem recorrente, é bem comum. E normalmente ele vem associado de pessoas que não comem ou que não têm fome pela manhã. E eu vou explicar o porquê que isso pode acontecer, mas pode ser que no seu caso você só tenha fome realmente lá pelas 6 horas. Isso pode acontecer por dois motivos. O primeiro deles envolve um pouco mais de fome emocional. Às 6 horas é aquele momento que a gente acaba chegando em casa, depois do trabalho, aí vem a família, fica mais tranquilo e faz aquele... Durante o processo de estresse, a gente tende a não ter tanta fome. É diferente do processo de ansiedade. No processo de ansiedade, a gente acaba comendo um pouco a mais normalmente. Mas durante o estresse, a gente tende a não ter tanta fome assim. A gente não tem fome, e quando a gente chega em casa, o estresse do trabalho tende a ficar mais lá. A gente fica mais relaxado. Quando a gente fica mais relaxado, essa fome vem. E normalmente muito mais forte, porque você acabou suprimindo ela ao longo do dia inteiro. E isso faz com que você acabe descontando um pouquinho mais na comida e tendo mais fome nesse horário. Mas uma segunda alternativa é muito mais fisiológica e muito mais hormonal. Eu gosto de explicar para os pacientes mais ou menos como que funciona o mundo perfeito, onde a gente não tem estresse. A gente acordaria cedo com níveis de cortisol mais altos e você acaba tendo mais fome, comeria nesse horário e ao longo do dia inteiro os níveis de cortisol vão diminuindo, você tem menos fome à noite, você dorme, os níveis de cortisol sobem e faz esse ciclo normalmente. Porém, quando a gente acaba, às vezes, tendo estresse, enfim, a gente acaba acordando com os níveis de cortisol médios. Você não tem tanta fome, não ativa ele. Isso faz com que ele fique médio ao longo do dia todo, trazendo fome e trazendo estresse ao longo dele também. Alguns pacientes não apresentam tanta fome durante esse processo. Alguns apresentam fome ao longo do dia. Fome frequente, assim, né? E lá pelas 6 horas ele faz o pico, que seria o pico que ele deveria fazer de manhã. Então, lá pelas 6 horas, você tem mais fome e principalmente mais fome de carboidrato. Aí você come, ele começa a cair, mas não termina de cair, você dorme, ele fica médio. E esse ciclo fica assim ao longo do dia todo. Mulher, esse ciclo fica assim ao longo dos dias, né? O que faz com que você tenha mais fome, mais estresse, principalmente mais fome depois das 6 horas nesse horário. Nós temos algumas alternativas que a gente pode fazer para corrigir esse comportamento e corrigir essa questão hormonal. Para ajudar a regular o cortisol, a gente pode usar a fitoterapia, por exemplo. A rhodiola rosa é uma planta muito legal para fazer esse tipo de ação. Mas, normalmente, com a alimentação, a gente já consegue fazer essa questão. Manejar esse estresse também ajuda bastante. Então, talvez fazendo um hobby, um yoga, uma meditação, alguma atividade física, tende a ajudar a manejar isso de maneira um pouco melhor. Mas, independente, com a alimentação, você ajustando e fazendo com que você tenha refeições mais cedo, nem que você não tenha tanta fome, mas não tá comendo uma fruta, alguma coisa assim, para fazer você conseguir organizar essa alimentação de maneira melhor, diminuir o volume à noite, aumentar de manhã, isso pode ser gradativo, você pode fazer essa mudança devagarinho, não tem problema nenhum. Você vai ajustando e... você consegue fazer com que a tua fome fique um pouco mais durante o dia e menos à noite, tá? Uma alternativa bem legal é fazer um lanche da tarde também, um lanche da tarde com bastante fibra e bastante proteína, que vai fazer com que você tenha mais saciedade e evite ter essa fome muito grande quando chega em casa ou pelo período das 6 horas, que é uma média, tá? Tem pacientes que têm lá pelas 5, tem pacientes que têm mais perto das 7, mas seria essa média de horário aí de final de tarde. Esse manejo alimentar a gente tende a ajustar bastante. Um sono bem regulado é muito interessante também. Não comer muito próximo do horário de dormir faz com que você tenha mais fome de manhã também. Não comer demais à noite faz com que você tenha mais fome de manhã e consiga ajustar esse ciclo de maneira melhor. Uma outra alternativa para esse sono funcionar bem é utilizar alguns chás para te ajudar a dormir melhor, como por exemplo a passiflora incarnata, que é a folha do maracujá, ou o mulungu, ou a melissa, até a própria camomila tendem a ajudar bastante a esse sono regular. Regulando o sono, manejando o estresse e ajustando a dieta, tudo isso tende a fazer teu ciclo circadiano funcionar muito bem e, consequentemente, a questão hormonal tende a se ajustar também. E esse foi o vídeo de hoje, espero que tenham gostado, espero que tenham entendido o nosso intuito do vídeo. Tem uma playlist super legal, cheia de vídeos chamados, playlist chama Me Conta Nutrição, um monte de vídeos sobre nutrição que eu vou deixar um card aqui. E a gente se vê no próximo, um super beijo, até mais. Tchau!